Relato Exu Caveira Vida ou Morte Autor Pablo de Salamanca Era o final do dia 2 de novembro de 2021 e eu me sentia um tanto pesado. Iria tomar banho, fazer a barba e dormiria em seguida. Nunca tive o costume de ir aos cemitérios, no dia de finados, junto às sepulturas de parentes ou amigos. Desde jovem, pude compreender que na calunga, fundamentalmente, estão somente os restos mortais de nossos entes queridos. Entretanto, não julgo as pessoas que assim procedem. Porque, se isto lhes traz conforto ao coração, tudo bem. Contudo, ao longo dos anos, percebo que no dia de finados, às vezes incluindo a sua véspera, acabo sendo instrumento involuntário para o encaminhamento de almas perdidas. Neste período de 2021, não foi diferente. Porém, não vou escrever sobre isso neste relato. Mas sim deixar este fato para outra oportunidade. Aqui vou assinalar a visita de Exu Caveira, já no final do dia, que pôde me irradiar e retirar energias densas intrusas do meu campo áurico. Após isso ele me falou que iria transmitir uma mensagem já bem disposto depois do auxílio do senhor caveira busquei papel e caneta deixando fluir o texto que se segue cujo título foi a pergunta vida ou morte vamos à mensagem boa noite moço termina o dia dos mortos e muitos dos que fizeram a passagem voltam a ser quase esquecidos por aqueles que ficaram na terra mas não há dia dos vivos ou dia dos mortos. Todo dia é dia, toda noite é noite. O trabalho para quem está vivo, além dos portais do que vocês chamam de morte, é constante. Você me entende. A vida continua. No entanto, não vim falar disso. Meu assunto é outro. Tem gente aí na terra que acha que está vivo, mas não é bem assim. Levantam da cama e fazem sempre tudo igual. Reclamam dos resultados, mas nada fazem de diferente para ter um sucesso. Estão mortos. Agem como sonâmbulos, como se estivessem num pesadelo. Em que nada podem mudar. Então, embora estejam na carne viva, estão com suas almas mortas. Por que se mortificam? Por que causam decepção a si mesmos? Só posso rir, e não é um riso de satisfação. É ironia que os séculos me deram para entender uma boa parte das pessoas que acreditam que estão vivas, mas cultuam a morte a cada dia que o sol se levanta. Vida é movimento? Vida é ação? Pelo pensamento e pelos atos se muda uma história ruim. Alguns preferem que as suas vidas sejam estreitas como uma sepultura, sem margem para manobra. E não percebem que a cova são eles mesmos que estão cavando, seja rasa ou mais profunda, porém sempre estreita. Não me demoro não. É hora de ir embora. Meu recado já deixei. Amanhã, aí pelos lados da terra, já não será dia dos mortos. Mas quem realmente vive? Retorno para Calunga. Meu trabalho continua. Estou mais vivo do que nunca. Eram 22 e 30 quando o influxo psicográfico terminou. Eu me sentia muito bem. Dei uma lida no texto e compreendi que ele poderia ser útil a um leque bem grande de pessoas. Salvei Exu Caveira e fui dormir em paz. Laroyê Exu, Senhor Caveira, é Mojubá.